like to ver carro. Contar tudo. É muito gelado. Estamos escolhendo algumas coisinhas pro AP, pra levar, bem pouquinho mesmo. E hoje a gente vai escolher umas coisinhas mais práticas, sabe? Ao invés de ficar comprando coisa, tem que ficar preparando, que a gente tá com preguiça esses dias. Vai ser aqui pra experimentar, que é um perfume desamassa da Tom Ford. Alguma seguidora me indicou e eu acho que vai ser interessante. Oi, o vlog de hoje começando um pouco diferente. Hoje eu tô filmando. A gente acabou de sair do shopping, a gente foi no mercado, a gente foi também resolver algumas coisas bem interessantes. E eu achei um jogo de colcha da Kamikado que eu sempre quis ter, que era esse estilo de textura aqui. E eu queria muito que fosse colcha, porque edredom eu percebi que é muito difícil de manter limpo, sabe? Porque a máquina nossa é pequena, então tem que fazer todo um rolê. Colcha, assim, já é mais fácil. Já tem um pelo do Bob aqui. Vamos colocar, filha, a nossa colcha nova pra ver como vai ficar? E tô bem animada. Eu vou deixar aí pra vocês o link, se eu encontrar ela pra compra, tá? Eu vou experimentar. Eu não gosto mesmo dessa luz aqui pra mostrar pra vocês como ficou, mas é o que temos agora à noite. Eu já queria aproveitar pra filmar logo. Gente, eu tô tão apaixonada por essa roupa de cama, eu tô muito apaixonada. Aí a gente colocou aqui atrás uma camada de travesseiros, mais essa daqui e a última. Esse daqui, inclusive, foi a volta do look que deu pra gente. É lindo, tá? O lençol aqui por baixo. Aí aqui a gente tem um edredom, mais a colcha. Essa colcha, ela não é tão fininha, tá vendo? Ela é um cobre-leito mais grossinho. E eu achei que ficou muito lindo mesmo. Achei que ficou bem clean. E eu acho que quando tiver a cama aqui, que logo logo teremos, eu acho que vai ficar perfeito. Aqui no pé da cama, né, na piseira, eu dobrei uma coberta que às vezes eu gosto de dormir com ela, então eu gosto que ela esteja por aqui. E porque os gatos têm uma tendência a querer ficar subindo na cama, então de preferência eu coloco eles pra subir aqui, que é mais fácil de lavar, né? Mas eu amei, achei que ficou uma graça. E agora vamos abrir algumas entregas que chegaram. E pra mostrar pra vocês, aqui nessa luz assim, pra ser sincera, eu praticamente nunca acendo as luzes de cima do AP. Eu gosto muito dessas luzes laterais amareladas, sabe? Só que assim, aqui fica pouco ainda, eu acho que ainda precisaria de mais aqui no AP. Então eu quero comprar algumas luminárias, talvez até alguns itens de pôr na parede mesmo. Mas eu detesto iluminação de cima, tá vendo? Essa luz aqui assim, nossa, eu acho muito desconfortável e nada aconchegante. Eu prefiro essa, porque eu acho que já vai dando um sono, sabe? Vou pegar as entregas. Tem uma entrega aqui da Sephora, mas essa daqui é pra minha mãe. Ela comprou um shampoo. O restante todas são entregas que chegaram aqui pra mim. E eu queria mostrar pra vocês, porque quando acumula bastante assim, eu acho legal pra vocês verem. Pra começar, essa daqui que é da 7U. Eu achei muito, muito interessante mesmo mostrar pra vocês. Se eu tiver cupom, eu vou deixar aí. Mas eu achei muito legal o site deles, eu pesquisei e encontrei. Eu sempre quis ter isso aqui. Olha, é super legal isso daqui, eu achei a ideia genial. Você vai pegar, entra no site deles, você pode ou mandar uma prescrição médica ou de nutricionista, enfim, de vitaminas e coisas que você tem que tomar. Ou você vai lá e eles mesmos fazem uma avaliação por um robozinho, é bem interessante. E aí você vai ver quais vitaminas você tem que tomar. E aí você abre aqui, tá vendo, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. E aí você tira o seu vitamínico do dia. E aí, ó, a Lê, né, minha nutricionista, eu vou deixar o contato dela aí pra vocês. Ela passou quais eu tinha que tomar. E você toma o seu vitamínico do dia. Eu achei isso genial, simplesmente genial. Eles já me mandaram duas caixas aqui, ó. Tomar um pack ao dia, tomar com bebidas e refeições. Evite tomar seu multi com o estômago vazio. Confira mais informações e tudo mais. Esse daqui, esse pack pra mim, se eu não me engano, é pra um mês. E eu achei isso um genial, gente. Você deixa lá num cantinho, você pega o seu pack do dia, toma e já vai pro pack do próximo dia em seguida. Aqui eu acho que tem ômega 3, tem triptofano, tem magnésio, tem várias coisas. E aí eles me enviaram também essa coqueteleira aqui.
Eu achei genial. Se eu tiver cupom, eu vou falar com eles pra ver se eu consigo um cupom pra vocês. Que geralmente eu consigo se eu envio mensagem assim pra marca. E vou deixar aqui pra vocês. Aí eu recebi, gente, da Verbena, alguns produtinhos de pele. Bem fofo. Eles mandaram aqui os folhetinhos. Também me mandaram uma cartinha linda. E aí eu tô com dó de abrir aqui, mas já abrindo. Eles enviaram 3 produtos. São produtos com cuidados com a pele e vocês não têm noção do cheiro que tá essa caixa. Tá tão cheiroso, mas tão cheiroso. Parece assim, nossa, eu não sei explicar pra vocês, é um cheiro muito, muito gostoso mesmo. Eles me enviaram aqui um creme facial noturno pra usar. Hidratação e firmeza, uniformiza o tom da pele, Formula Oil Free, previne linhas de expressão. Achei bem legal. Eu sempre quis ter um creme pro rosto assim, de pote. Eu acho tão, tão chique. Eu recebi também deles essa água micelar aqui, que é bem interessante a água deles. Tem 9 em 1, quer dizer, e ela tem ácido hialurônico. Veio também esse sabonetinho, super fofo. E veio também uma multissolução facial. Aqui dentro tem... deixa eu ver, é um creminho também, que é pra você usar no rosto, e ela tem proteção, ele tem proteção solar, então ele tem FPS 50, ele é anti-idade, clareador e proteção UVA e UVB, resistente à água e tudo. Eu vou ver uma possível rotina pra usar esses produtos aqui e mostro pra vocês. E por último, recebi da Amitié, a marca que eu tô trabalhando de cuidados com o cabelo e tudo mais. Eles me mandaram aqui um booster de hidratação. E me mandaram também esse daqui, que é a máscara anti-age e antioxidante pro cabelo. Achei bem interessante também. Os produtos da Amitié são sensacionais. O que eu tiver de cupom, eu deixo aí pra vocês, tá? Acabei de sair do banho, fazer meus cuidadinhos com a pele. E eu tava aqui pensando, gente, que eu acho que eu tô tendo um bug no cérebro desses vídeos tão frequentes, assim. Não é nada fácil de gravar, é bem complicado pra falar a verdade. Tá um pouco mais fácil porque eu não tenho que editar vídeo todos os dias. Mas ainda assim, tipo, eu tenho que... como eu tava há um bom tempo postando vídeo com menor frequência... tá me sendo um baque muito grande eu soltar vídeo a cada 2 dias, sabe? Então vai ter vídeos, gente, que eu vou soltar vários takes super legais e várias coisas acontecendo. E vai ter uns que vão ser mais simples mesmo, eu falando com vocês e tal. Porque é muito difícil gravar 12 vídeos diretos, assim, super diferentes e tudo. Vão ter vídeos que eu provavelmente vou filmar mais coisa fora. Vai ter vídeo que eu vou estar mais na casa da minha mãe. Vão ter vídeos que eu vou estar mais aqui em Campinas. Porque é uma variedade muito grande, né? São muitos vídeos, muitos takes e muita coisa acontecendo. Fiquei meio perdida se eu tinha que abrir ou não o calendário do advento. Porque buga mesmo a cabeça, você fica, peraí. Hoje é o último dia desse vlog e eu jurava que hoje era o primeiro dia desse vlog. Aí eu fiquei, não, pera, não é, hoje é o primeiro. E aí depois que eu falei, não, aí eu fui fazer as contas e realmente hoje é o último dia. Então provavelmente esse vlog aqui vai ser um mais curtinho, mais leve, porque eu realmente não tinha me tocado que hoje era o primeiro dia. A sua cabeça começa a dar um bug, porque você fica, tá, eu gravo hoje e amanhã posto, gravo hoje e amanhã e posto. Chega um momento que você fica meio bugada. Vou usar a aguinha micelar que eu recebi da Verbena. Fazia tempo que eu não usava água micelar. Eu limpei já o rosto com sabonete. Agora eu vou tirar como que... realmente, nossa, realmente o sabonete não consegue, né? Mesmo demaquilante, tudo, não consegue tirar toda a maquiagem. E eu sempre amei retirar a maquiagem com água micelar. Eu acho muito prático. Aí eu vou tirar. Não sei, eu gosto da sensação e parece que a pele realmente fica bem limpinha, sabe? Tô usando vários produtos bem líquidos. Tô usando esse daqui da Caudalie,
Tô usando essa água micelar agora, alguns produtinhos mais líquidos mesmo. Ontem eu usei esse hidratante aqui, da Verbena. Ele é super forte, gente, ele hidrata muito o rosto. É uma hidratação bem potente mesmo. E hoje eu vou usar retinol, porque faz tempo que eu não uso. Acho que deve fazer uns 3 dias e eu gosto de usar retinol uma vez ou outra, sabe? E sexta-feira vão ser dias tão cheios, que eu acho que ontem e hoje eu acabei dando uma paralisada, assim. Eles intercalam bastante entre dias super, hiper, mega intensos de coisas e dias mais calmos. Então ontem e hoje foi um pouquinho mais calmo, apesar que de manhã eu fiz algumas coisas. E aí amanhã e sexta-feira já vai ser bem mais intenso, sabe? E não só de trabalho, de compromisso mesmo, de coisa pra fazer. Ah, hoje eu não vou usar o retinol, não. Eu vou usar o Oxy Resveratrol. Pego um pump cheio, tá vendo? E aí eu aplico ele na mão assim e espalho no rosto. Aí agora eu vou vir pro hidratante. Eu vou usar... eu acho que eu vou usar esse aqui da Cream, porque eu quero que ele acabe logo. Eu não gosto de ficar com um produto assim. Eu não gosto de produto quando ele fica próximo do fim. Eu tenho uma tendência a querer usar rápido pra ele acabar. Não sei. Eu amo acabar produto. Amo. Amo mesmo, assim. Não sei, parece que valeu a pena, sabe? Meu dinheiro, valeu a pena tudo. E parece que eu realmente tô pondo em uso. Gente, eu acho que eu coloquei muito. Olha isso. Minha pele vai ficar bem hidratada mesmo. Nossa, eu fiz muito, muito. Esse hidratante da Creamy, ele rende, viu? Nossa, ele rende muito, porque eu tô usando ele há vários dias com a sensação que ele tá acabando e ele não acaba. Ah, eu tô super feliz, eu queria até falar com vocês. Consegui fazer a minha página da LTK bem organizadinha. Ainda vai ter hidratante pra usar amanhã de manhã. Basicamente, eu coloquei todos os links que geralmente vocês me pedem. Eu vou deixar aqui na descrição, você acessa e você entra pra uma lojinha que eu deixei todos os itens separados por categorias. Eu coloquei lá moda, beleza, maquiagem, decoração até agora, né? Depois eu vou colocando mais. Acredito que foram esses que eu coloquei até agora. E aí, link que vocês me pedem muito, assim... É, eu não tenho tempo de, tipo, responder cada pessoa com link, porque eu vou ter que ir lá procurar o produto, encontrar e enviar o link pra você. Mas por lá vocês conseguem acessar, eu deixei mesinha de cabeceira, a coxa da cama que eu comprei agora, maquiagem, coisa que eu compro na Sephora, aí tem o link pra você, tipo, já saber tamanho, tudo certinho e já conseguir comprar fácil. A Bru acabou de me mandar mensagem aqui, a gente tá conversando. Vou sim usar o restinho desse hidratante aqui pra dizer que eu acabei. Porque a minha pele já absorveu já o hidratante que eu tava. A minha pele não é seca, gente, mas às vezes eu tenho a sensação que ela absorve muito rápido o produto, sabe? Enfim, acabou oficialmente o produtinho da Creamy, segunda camada de hidratação. Tem uma coisa que eu não tenho, essa coisa é medo de hidratar a minha pele. Eu amo o efeito que fica no outro dia quando eu acordo com a pele bem aveludada, assim, sabe? Eu já fui tão inútil no geral, eu tô me sentindo um pouco culpada. Não sei se quem trabalha home office, trabalha por conta própria, também tem essa sensação alguns dias. Hoje eu senti que eu não fui nada produtiva, sabe? Que eu não fiz nada do que eu tinha pra fazer. Eu fiz várias coisas, mas sabe quando parece que você faz muitas coisas que não são... itens que realmente fazem diferença, assim, de você falar, ah, hoje fui produtiva, são coisas que, assim, tipo, limpeza do AP, resolver um problema no banco, hoje eu fiz isso, eu resolvi um problema no banco, atualizei meu media kit, resolvi uma outra questão que logo, logo eu conto pra vocês, aí eu resolvi esse negócio dos links, eu fiquei quase uma hora lá atualizando esses links pra vocês. E aí, post no feed que era pra eu ter feito, post no TikTok que era pra eu ter feito, gravar aqui mais conteúdos pra vocês durante o dia, eu não fiz nada. E aí eu fico me sentindo mal, eu fico me sentindo culpada, sabe? Sabe, são 9 horas, eu vou tentar dormir às 10 hoje, eu vou tentar dormir no horário que eu durmo mesmo. Mas eu de verdade vou trabalhar um pouquinho. Senão eu fico me sentindo mal no outro dia, então eu vou tentar gravar pelo menos um TikTok agora e postar. E vou tentar dar uma geralzinha no AP também pra amanhã eu acordar. Amanhã eu tenho manutenção da minha unha, então eu não quero estar com muita coisa, sabe? Eu já vi o calendário com vocês. Eu ia postar um vlog, no caso ontem. Tava terminando de editar e falei, tá faltando alguma coisa. E aí o que eu me toquei que eu não abri o calendário. Eu vim aqui abrir com vocês. Eu fiquei... Tá um solzinho bem gostoso aqui.
entrando no AP agora cedinho. Tô me perdendo um pouco, eu acho, nos vlogs, porque é tanto, é tipo assim, grava, edita, aí um dia não grava, outro dia edita e abre o calendário também. Então eu tô um pouco meio perdido. Acho que vou fazer até uma planilha pra me organizar. Mas vamos lá, vamos abrir mais um dia. Vamos lá, hoje é dia dessa caixinha aqui. Essa, tá certo, né? Hoje é dia dessa caixinha. Gente, eu fiquei com uma TPM tão brava esses últimos dois dias aí, que deu uma desorganizada. Ó, é mais um perfuminho. Só que o cheiro é diferente. Eu olhei e falei, nossa, será que é o mesmo? Porque a embalagem é bem parecida. Mas não é o mesmo, é outro cheirinho. Deixa eu espirrar aqui. Pra ser sincera, acho que eu não gostei tanto do cheiro. É um cheiro mais... Ai, deixa eu nem passar em mim, então vocês gostam. É um cheirinho mais... não é floral. Acho que ele, não sei, não é muito do que eu gosto. O cheirinho é folia, é esse aqui. Dando que esse vlog aqui eu vou estar postando e no dia seguinte eu já vou postar de novo, porque eu não postei o vlog do dia 7 justamente porque eu não tinha aberto o calendário, tá? Mas aí amanhã o vlog do dia 9 também vai estar, tá bom? Então assim, vocês têm vários vlogs pra assistirem hoje e amanhã. E aí depois eu volto a postar só nos dias ímpares, tá bom? Esse daí não deu certo de postar porque eu não tinha aberto o calendário. Beijo.